Olá a todas e todos. Hoje estamos aqui com mais um Diálogos de Direitos Humanos e temos uma convidada ilustre, a Valentina. Ela veio aqui junto com a sua mãe, que é a doutora Renata Álvares Gaspar, para que a gente possa conversar sobre a maternidade e a pesquisa científica. Professora Renata, é uma honra recebê-la aqui na nossa casa, professora que é doutora pela Universidade de Salamanca e professora da Faculdade de Direito da Pontifícia Universidade Católica de Campinas. E professora, eu sei que a pesquisa da professora é bastante vasta, que faz um diálogo muito importante com os direitos humanos e com várias áreas do direito, especialmente a cooperação jurídica internacional, mas a gente queria começar falando como é ser mãe e pesquisadora ao mesmo tempo. Olá, muito obrigada. A honra é minha, a honra é nossa estar participando desse programa. Bem, é um desafio, né? A maternidade e a pesquisa impõem alguns desafios que são importantíssimos para a realização das duas atividades, da maternidade e da pesquisa. A Valentina foi a melhor coisa que aconteceu na minha vida, mas a pesquisa sempre foi uma maravilha na minha vida, né? Eu dediquei os meus estudos para ser pesquisadora. Então, nesse momento, eu estou aprendendo, porque é uma coisa que a gente vai aprendendo, a conciliar a maternidade com a pesquisa. Qual que é o desafio maior? O desafio maior para a mulher, e isso eu estou aprendendo, antes eu sabia intelectivamente, né? Agora eu estou vivenciando isso em primeira pessoa. É que para a mulher não abrir mão dos sonhos dela, de nenhum, nem da maternidade e nem da pesquisa, ela precisa de uma rede de apoio, porque ela sozinha não consegue. Então, a rede de apoio, ela vem como? Bem, se você tem uma situação econômica vantajosa, essa rede de apoio vem porque você tem condições econômicas de pagar uma rede de apoio. Se você não tem essa situação econômica mais do que confortável, porque não basta ela ser confortável, ela tem que ser mais do que confortável, o Estado deveria oferecer possibilidades de que nós tivéssemos uma rede de apoio para que a gente pudesse conciliar essas duas dimensões da nossa vida, porque elas são importantes, as duas. Não para todas as mulheres, porque a maternidade é uma escolha, né? Mas para aquelas que escolhem ser mães, elas precisam ter o direito de ser mães e de continuarem com seus trabalhos. Então, esse é o desafio que eu estou, tentando superar agora, nesse momento. Certamente, e a humanidade precisa de mães, e a humanidade precisa de mães que pesquisem. Afinal de Exatamente. contas, a pesquisa tem que ser sobre várias óticas. Exatamente. E certamente o apoio, na verdade, não deveria ser chamado exatamente de apoio, deveria ser chamado de trabalho conjunto, né? Que é um trabalho Exatamente. conjunto daquela sociedade que quer ter múltiplas visões sobre a pesquisa científica que é Exatamente. desenvolvida no seu território. Há um coletivo chamado Parents in Science, que na sua maioria são mulheres das ciências exatas, biológicas, que elas estão nesse momento fazendo um trabalho muito bonito nesse sentido, de pesquisadoras e mães. Tanto que elas estão lutando para que as agências de fomento reconheçam a mulher pesquisadora mãe, para que a gente não tenha problemas na hora de pedir fomento por causa da nossa produção, sobretudo no período em que a gente está de licença maternidade ou no primeiro ano de vida dos nossos filhos. Porque se a gente compete em pé de igualdade com os homens ou com as mulheres que não deram à luz, que não têm filhos pequenos, que não dependem deles diretamente, a competição é desigual, porque a gente precisa se dedicar ao bebê. Né? Então, esse coletivo ele está fazendo um trabalho muito importante, muito bonito, nesse sentido de sensibilizar as agências de fomento para que elas considerem a mãe pesquisadora, para que a gente não tenha que sair da pesquisa pelo fato de ter escolhido a maternidade também. E a maternidade é uma das produções mais relevantes para a humanidade, né? Exatamente, para a Isso deveria ser humanidade. considerado de fato. Exatamente, exatamente. E nesse sentido, eu gostaria de entrar, professora, na sua pesquisa especificamente. Uma das grandes questões do direito na atualidade é o debate sobre cooperação jurídica internacional. Isso. A cooperação jurídica internacional permeia todos os campos. Talvez não haja nenhum ramo do direito
que não tenha que se valer da cooperação jurídica internacional para buscar o que é mais importante no direito, que é a sua efetividade. Uhum. Como que a professora vê a cooperação jurídica internacional no horizonte, pensando nos direitos humanos? Bem, é isso. A cooperação jurídica internacional, ela abrange todas as áreas do conhecimento jurídico, né? A minha, especificamente, ela está no campo do direito internacional privado e do direito do comércio internacional. Mas, em qualquer caso, como eu trabalho os direitos humanos como metodologia de pesquisa, eu posso dizer a vocês que, contemporaneamente, num sistema de rendição de contas, porque os estados, as instituições e todos os atores políticos e jurídicos na realização da nossa vida coletiva, eles precisam passar por processos de rendição de contas. E a cooperação jurídica internacional talvez seja o mais importante, porque você não deixa ao interior dos estados ou só no âmbito do estado a proteção dos direitos, sejam quais forem os direitos. Então, a cooperação jurídica internacional, ela cria uma teia de governança global, uma teia jurídica internacional que não de forma exata, porque não é linear, é errática, mas ela cria uma teia de proteção que pode fazer um trabalho de rendição de contas e, nesse sentido, garantir a efetividade de alguns direitos. Não todos ao mesmo tempo e nem todos de uma vez, mas com certeza é uma das formas de proteção. É, né, quando o mundo ou os estados se imaginaram sozinhos, as tragédias para os direitos foram grandes, né? Talvez a mais conhecida seja a questão do nazismo. Exatamente. E a comparação que a gente tem de como os direitos são realizados em outros países é fundamental. Nesse campo, a gente podia pensar em desenvolvimento econômico dos países, sempre lembrando a ótica dos direitos humanos. Exatamente. Quando a gente pensa em desenvolvimento econômico sob a ótica dos direitos humanos, inexoravelmente a gente tem que pensar em direito ao desenvolvimento e um desenvolvimento que seja não só econômico, mas sustentável também. E desde essa ótica, a cooperação jurídica internacional, ela pode, volto a dizer, fazer o trabalho de rendição de contas importantíssimo para que os direitos humanos não fiquem completamente alijados. É como eu disse, né? Nunca é perfeito, nunca é acabado, não é linear, mas é uma forma de proteção. Certamente. Professora, quero agradecê-la imensamente. Também quero agradecer a Valentina pela paciência de estar aqui com a gente e debater temas tão importantes como direitos humanos, cooperação jurídica internacional, desenvolvimento econômico e, especialmente, a maternidade no mundo da pesquisa. Nós é que agradecemos, né, filha? Levanta para agradecer. Fala. Muito obrigada. Nós adoramos estar aqui. Eu gosto muito de brincar. Já achei o microfone. Muito obrigada, Vivato. É sempre um prazer estar com você e é sempre um prazer o lugar que você dá para a gente, para os direitos humanos. Obrigado, professora. Obrigado, pessoal. Esse foi mais um dos nossos diálogos de direitos humanos. Até a próxima.